cabeceiras dos rios Marari, Marauia e Maturacá. A nação Yanomami celebra no Xabono com cantos e danças à luz do luar, um cerimonial reiado milenar. Cinzas de ossos moídos são consumidos do rito osteofágico tribal, e todas as virtudes dos entes queridos são absorvidas na comunhão canibal. O grande xamã invoca os espíritos das cavernas, das águas, da terra, da mata e do ar. Gente curaquém, gente arraia, gente escorpião, gente serpente, gente onça, gente camaleão, gente macaco branco, gente libélula, gente arara vermelha e gente gavião. Pra livrar o povo Yanomami da maldição, pra livrar o povo Yanomami da maldição, pra livrar o povo Yanomami da maldição, pra livrar o povo Yanomami da maldição. Selva amazônica, nas cabeceiras dos rios Marari, Marauia e Maturacá, a nação Yanomami celebra no Xabono com cantos e danças à luz do luar, um cerimonial reiado milenar. Cinzas de ossos moídos são consumidos do rito osteofágico tribal, e todas as virtudes dos entes queridos são absorvidas na comunhão canibal. O grande xamã invoca os espíritos das cavernas, das águas, da terra, da mata e do ar. Gente curaquém, gente arraia, gente escorpião, gente serpente, gente onça e gente camaleão, gente macaco branco, gente libélula, gente arara vermelha e gente gavião. Pra livrar o povo Yanomami da maldição, pra livrar o povo Yanomami da maldição, pra livrar o povo Yanomami da maldição.